O governo federal está preparando uma nova medida provisória para permitir a redução de salários e a suspensão de contratos trabalhistas por conta da pandemia. O objetivo seria dar um alívio financeiro às empresas no enfrentamento a essa crise. O novo programa de manutenção de emprego e renda ainda está em análise, mas o Ministério da Economia pretende seguir o mesmo modelo da medida provisória 936, editada no ano passado. A ideia é aliviar o caixa das empresas, principalmente se o poder público adotar lockdown por períodos mais longos para conter a pandemia. O governo, ele precisa estabelecer novos benefícios e apoio, e isso é urgente. Sem eles e com novos períodos de fechamento do comércio e indústria, poderemos ter um desmonte da nossa economia. Se os parâmetros de 2020 forem seguidos, a redução salarial será de 25%, 50% e 70% por meio de acordos individuais, além da possibilidade de suspensão do contrato por até 9 meses, antecipação de férias individuais, coletivas, utilização do banco de horas e sistema home office. Na primeira medida, quase 10 milhões de trabalhadores foram afetados com a suspensão de contrato ou redução salarial. Quem teve o emprego mantido recebeu um complemento de renda por parte do governo federal, na proporção do seguro-desemprego. Uma pesquisa de uma consultoria feita com 718 empresas brasileiras revelou que 94% delas adotaram a redução salarial. E dessa vez, tudo indica que não será diferente. É um alento aí para os empresários e para os trabalhadores, né, porque mantém a atividade das empresas, pode auxiliar nessa atividade. Isso vem sendo aguardado pelas empresas do comércio, que isso também vai dar uma segurança jurídica para que elas possam aí continuar suas atividades e planejar o futuro de retomada. A vantagem da empresa é a redução momentânea do custo da folha, tá? Então essa é realmente a grande vantagem da empresa. E para o empregado, seria a estabilidade do emprego, né? Eu penso que ele não é para gerar novos empregos, né? Mas sim manter os atuais existentes. Quem sobreviveu à crise e manteve o emprego pode estar apreensivo, até porque o custo de vida aumentou nos últimos meses. Segundo o economista, o trabalhador tem razão. E é preciso se preparar para essa nova etapa. A gente tem um aumento de preços, os preços dos alimentos aumentaram, por N razões que não tem nada a ver com decisão ou não do trabalhador, mas afeta o orçamento. O preço do combustível está aumentando. Se você ainda combina isso com uma redução de salário, é o pior dos mundos para o trabalhador. Mas seria muito pior estar desempregado. Então é muito importante que as famílias entendam. E esse ano ele vai ser muito difícil, aí precisa de fato olhar o que dá para cortar no orçamento, o que dá para abrir mão, o que dá para postergar.